meus amores, como estão? Estamos entrando mais um mês e quem adivinha que dia é hoje? Hoje é quinta-feira, dia 1º de outubro, um novo mês para ser vivido, né? De 2020. Então, hoje a gente está começando nossa aulinha de Natureza e Sociedade e a prova vai falar, a prova já falou de vários animais, não é isso? Só que hoje vai ser um dia bem legal, porque a gente vai falar de animais domésticos, isso mesmo. Vamos lá? Alguns animais podem conviver junto ao homem. Esses animais são chamados de domésticos, pois aprenderam ou se acostumaram, isso mesmo, a viver na casa das pessoas, que em muitos casos acabam virando verdadeiros amigos dessas pessoas. Exemplos de animais domésticos, vamos supor, tem o gato, os cachorros, e esses são os mais comuns de se encontrar nas casas. A Pro mesmo tem duas cachorrinhas, isso mesmo, uma se chama Life e a outra se chama Nina. Eu adoro criar cachorrinho e você só pode se mamãe deixar, viu? Não esqueça. Mas também tem alguns animais domésticos que não são tão comuns assim. O hamster, o porquinho da Índia, o calopsita, o coelho, o jabuti, o peixinho, né? Esses animais que convivem em especiais e muito carinho. Além disso, eles precisam de quê? De banho regularmente, né? Lares, uma alimentação adequada, bastante água, passear também, né? E ao veterinário, que ele é o veterinário é o médico dos animais. E principalmente não esquecer de quê? Vacinar os animais, porque isso é muito importante. Assim como nós, eles também precisam das vacinas para se prevenir e se proteger das doenças. Pois é. Então os animais, gente, eles precisam de todos esses cuidados, como nós seres humanos também. Eles têm todos os direitos de quê? De ser feliz. Não esquecendo também que existem alguns animais domésticos também. Porém, eles vivem na fazendinha, na roça, né? Melhor dizendo. Por quê, Pro? Porque lá é maior para ele conviver, que são o quê? A galinha, o cavalo, a vaca, não é isso? Então, esses são os mais comuns para viver na fazenda. Entenderam por quê? Porque é maior. Então, ele fica o quê? Domado pelo homem lá. Entenderam? E, pra gente finalizar nossa aula bem legal, a Pro enviou para vocês, ó, uma máscara, que eu sei que vocês gostam. E, deixa eu colocar assim, vocês vão colocar a máscara de vocês e eu separei um vídeo bem legal pra gente assistir e dançar. Vocês vão, ó, fazer isso com a máscara no rosto de vocês, tá certo? E em seguida, tem o quê? Não esquecendo? Nossa atividade. Se liguem lá. Vamos para a nossa atividade do livro. Ó a musiquinha. O cachorrinho está latindo lá no fundo do quintal. Cala a boca, cachorrinho, e deixa meu pezinho entrar. Quem já ouviu essa música? Pois é, vamos continuar a nossa tarefa. O cachorrinho é um animal doméstico. Ele é um companheiro e amigo fiel do homem. Ó, cubra o tracejado e descubra outro animal doméstico depois. Em seguida, o que é que vocês começam, ó? Pega a pontinha aqui para descobrir, ó. Vai seguindo os pontilhados, tá certo? Até descobrir, ó, o dedinho da Pro como tá indo. Até descobrir que desenho é. Onde tá o tracejado preto, não precisa passar por cima, tá certo? Só onde tem pontilhado. Aí vocês vão descobrir que animal é esse. Agora aqui, ó, cole pedaços de papel em volta do animal que você tem ou gostaria de ter em sua casa. Depois pinte. Observa que animal é esse. É um cachorrinho, um peixe, uma galinha ou um gatinho. Observe que animal você queria na sua casa. E aqui agora tá assim, ó. Faça um X nos quadrados indicado quantos pés tem cada animal. Observe o exemplo. Primeiro mesmo, a gente tá vendo aqui o quê?
Um patinho. Quantos pés eles têm? Hein? Observem. 1, 2. Então vai o quê, ó? Faz um X, ó. 1, 2. Só em 2 quadrados. O elefante tem quantos pés? Ó, 1, 2, 3, 4, ó. 1, 2, ó, outro aqui atrás. E 4. A joaninha, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 3 perninhas desse lado e mais 3 do outro, não é isso? O porquinho, 4, ó. A arara, 2. E a vaca, ó, 4, ó. 1, 2, 3, 4. Então, só para fazer o X na quantidade de pés que o animal tem, tá certo? Boa sorte! Gato, coelho, passarinho, quem é seu amiguinho? Ou amigão se for um cão? Hamster, tartaruga ou peixinho, qual o nome do seu amiguinho? Ou amigão se for um cão? No quintal da casa brincam 2 bichinhos, o gatinho e o passarinho, com uma peteca e um balão. O gatinho preguiçoso, espertalhão, quer mais ir pro salão, tirar uma soneca no colchão. No aquário a tartaruga organiza uma festa fantasia, com um convidado brincalhão, que é o peixinho, que foi de tubarão e causou uma confusão. Todos fugiram, essa não. Gato, coelho, passarinho, quem é seu amiguinho? Ou amigão se for um cão? Hamster, tartaruga ou peixinho, qual o nome do seu amiguinho? Ou amigão se for um cão? O hamster tá querendo almoçar, não consegue mais aguentar. E o coelhinho também não, então pega o queijo e põe no prato com o pão. A cenoura come com a mão, mas sempre com educação. O seu cachorro é o dono do sofá, ninguém pode atrapalhar a sua programação. Primeiro posta uma foto bonitão e os fãs curtem de montão. Ele é o famoso social cão.